O único que sobrou desde o começo de Segredo na Floresta sou eu. É verdade. A equipe original do Segredo na Floresta, que foi atrás da equipe Kelvin, só sobrou o Kaiser. Nossa, e o Hakim tamo aqui. Não, a equipe dos personagens, né, dentro do universo, pô. Nós vai passar na MGB, dá-lhe, mano. Nossa, ó, eu queria... Eu tô muito... Eu queria falar que eu tô muito triste com o fandom, mano. Por quê? Que isso? Por quê? Eu...